bem-vindo ao Dicas Rápidas do canal Vida no Jardim. Eu sou Lúcia Borges, paisagista. Nesse episódio, atendendo a muitos pedidos, vou falar das begônias Rex, ou begônia Rex. Essa planta, na verdade, é um grupo de plantas hoje híbridas cultivadas pelo mundo inteiro. É uma planta herbácea, rizomatosa, com porte até 30 centímetros de altura. Porém, suas folhas é o que mais chamam atenção, pela variedade e diversidade de tons e formas. Podem ser avermelhadas, arroxeadas, rosadas, tons mais escuros, tons bem claros, uns verdes prateados, bicolores e de diversas formas. Possui o pecíolo ou haste da folha longo e recoberto por pequenos pelos. O verso dessas folhas são bem marcados pelas suas nervuras e também possuem poucos pelos. Suas inflorescências não chamam muito a atenção, apesar de serem lindas e delicadas. São em tons rosas ou brancas e dão em cachos, normalmente no final do verão ou outono. Sendo híbridas, normalmente não frutificam. Sobre o cultivo, essa planta se assemelha muito ao cultivo das violetas, ou seja, a luz ideal para ela é a meia sombra, aquele ambiente com boa claridade, sem sol direto. A rega deve ser moderada, porém mantendo levemente úmida a terra. Uma observação interessante para a rega é você molhar bem a terra e de vez em quando, num dia mais seco, borrifar um pouquinho de água nas folhas. Mas não faça isso todo dia não, pois pode apodrecer a sua planta. Sobre a terra, mistura de plantio, uma terra mais fibrosa ou porosa é bem recomendada para ela. Uma adubação equilibrada também favorece muito o desenvolvimento dela, ou seja, um NPK, por exemplo, 10-10-10, humus de minhoca, é muito bom. Sobre a poda, uma poda de limpeza, ou seja, uma folha que quebrar, a gente vem e corta, pode ser até com um beliscão mesmo, ou uma folhinha amarelada, sempre retirando na base da folha, ou seja, lá embaixo. Agora, o mais interessante é a forma de reprodução. Essa planta sendo rizomatosa, ela tem uma batatinha lá embaixo da terra, a gente pode vir e fragmentar. Ela também se desenvolve por touceira, ou seja, eu posso dividir a touceira, ou também por estacas de folha. Quer ver? Repare que essa minha planta, ela está toda entouceirada e com as raízes até saindo para fora. Tá facinho de tirar a muda daqui. Eu nem preciso de tirar a planta do vaso, da terra. A gente vem com uma faquinha e corta. Plantar essa mudinha que eu tirei, eu estou usando uma terra mais porosa e fibrosa. Nesse caso, eu estou usando substrato para plantio, duas partes, uma parte de areia e uma parte de fibra de coco, pode ser um outro tipo de palha. É só colocar no vasinho, já estou preparado aqui um vaso, fazendo um pouquinho diferente, eu estou colocando a brita no fundo, e em vez de colocar a manta, eu vou colocar areia. Mesmo sendo pequenininha, mesmo sendo uma planta que gosta de umidade do solo, é importante a drenagem. Coloco um pouco dessa terra preparada, acomodo a muda, pressiono levemente. Vou aproveitar inclusive essa folha que tá aqui, ó, caindo, que tá maior do que a muda. Vou fazer a reprodução com ela também. E tá pronto o plantio. Logo após o plantio, é muito importante molhar bem a terra, deixar a planta na meia sombra para ela se desenvolver. Para a reprodução por estaca, eu peguei aquela folha que estava grande, daquela muda que eu tirei, e vou colocar em água para enraizar. Deixando assim, pode dar dengue, aquela coisa do bicho e tudo mais, tem que trocar água. Então você tem que vir com uma proteção. Estou aproveitando um copo com tampa. Essa tampa já é perfurada. E vou deixar aqui. Normalmente em torno de 1, 2, até 3 meses ela pode estar enraizada. Dando tudo certinho, eu posto para vocês. Para o último processo de estaca de folha, eu também peguei uma folha jovem, bonita, da planta. E vou fazer uma poda bem radical. Preparei aquele mesmo substrato e em vez de só afundar aqui, eu vou cortar essa folha em pedaços. É isso mesmo. E vou deitar nessa terra, mas para isso eu vou molhar um pouco essa terra antes. E vou
encostar essas folhas cortadas com a nervura na terra, bem encostado. E molhar mais uma vez. Deixo bem úmida essa terra. E eu estou usando aqueles recipientes com tampa e vou tampar para manter essa umidade. O processo também é em torno de 2 até 3 meses, vai ter a mudinha nova nascendo aqui. Caso dê tudo certo, mostrarei também. Sobre o uso paisagístico, elas ficam lindas em vasos, ambientes internos, ambientes com boa claridade, às vezes um jardim interno. Não é recomendável colocar ela no jardim que pode cair muita chuva e isso pode apodrecer a sua planta. Então, em varandas cobertas ou salas muito bem iluminadas, banheiros, são ótimos ambientes para cultivar essa planta. Ficam lindas em vasos isolados ou também formando bacias. 2, 3, 5, uma bacia bonita, um recipiente bonito, forma um belo arranjo. Uma curiosidade, as begônias são uma família botânica, na verdade, não são só um grupo de plantas, uma família inteira com mais de 1000 espécies, muitas nativas da América tropical, e hoje a gente tem diversos híbridos, como o caso da begônia rex. Outra curiosidade, ela não tolera baixas temperaturas. E aí, gostou de conhecer um pouco mais sobre essa linda folhagem? Ficou com alguma dúvida? Me pergunte. Curta o vídeo, compartilhe com seus amigos, visite nossas redes sociais e até a próxima!